A lança. Subaru? É, não, eu pensei que... Você falou isso na abertura do vídeo, que é um não, Subaru. Eu pensei que era um Subaru, né? Como você é burro? É japonês. Nossa, foda. Se morre, irmão. E é isso aí, rapaziada. Agora a maré. Tem uma maré. Ah, por isso a polícia tá aqui. Nossa, que piadinha. Não, chega. Deixa eu fazer a abertura em paz. Pode fazer, vai. Bom, rapaziada, começando mais um vídeo top aqui no canal. Não se esquece, mano, vai lá embaixo, comenta qual carro você mais gostou aqui do vídeo. Deixa aquele likezinho pra fortalecer. Qualquer um consegue, é só clicar e ajudar muito. Se inscreve pra gente chegar a 200 mil, falta menos de 25 mil, vai ser bem rápido, conto com sua ajuda. Ativa os sininhos porque todo dia a gente posta vídeo daqui. E, mano, só curte, não presta atenção nos comentários que esse cara faz, porque ele erra todos os carros. É verdade. Eu segue sim. A gente no Instagram. E, bom, chega de enrolação, vamos ver o Subaru saindo. Agora sim, Subaru. Foto. Pega a foto. Pega as duas agora. Não. Opa! Pega a foto. Viado. Tá me ouvindo?
Rodrigo! Opa! Sabe, é assim que vocês esquentam um câmbio de rally art. Corvette. Corvette antigo, 67. Corvette antigo. Sabe que é engraçado? O quê? Quando você fala sério, você fala com boa convicção que tá certo. Olha lá, bom, mas é por causa que é antigo, então qualquer coisa antiga... É só falar, esse carro é um carro antigo, aí você acerta. Aí eu jogo 67 pra ter mais conteúdo, tá ligado? Mas não é. Que Porsche, garoto? Aquilo ali é uma panameira. Desculpa! Cala a boca, só grava. Fica menos feio. Famoso, hein?
o Mini Cooper? Fazendo... Eu não ouvi o que eu ouvi, ouvi? Você acabou de estragar o vídeo. É verdade. Porra, pega, Rodrigo, filma, filma, olha lá. Rapaziada, eu sempre faço comentário pra ver qual vocês preferem e tal. Essa aqui acho que é a mais icônica que a gente já fez no canal. Ferrari e Lamborghini. Qual você prefere e por quê? Levando em conta custo, design, potência, cor, que essas também tinham cores diferentes. Uma, se não me engano, era Nardo ou era só cinza. A outra, viado, que deselegante. A outra ferra com aquele vermelho tradicional. Comenta lá embaixo, mas tem que colocar o porquê, não esquece, hein. Opa! Esse aí é turbo, hein? Eu não entendi o que ele falou. Falou mesmo.